vem. Aqui é ficha, trato francês. Olhando todo mundo. Que é isso aí, caralho? Sei. Poxa, é do caralho. What? Oh, man, what the fuck, Vigo? What the fuck, man? He's a Portuguese boy. He's Portuguese boy. What the fuck? Oh, my God. Kawaii. Portuguese boy. Are you friends with Cristiano Ronaldo? Precoce! Oh, também és do Otimerson dos Açores! Tu és amigo do Cristiano Ronaldo! Não sei que és! Oh, foda-se, então não assalto também! Então, andas no assalto! À tua esquerda, mas eu assalto à tua esquerda! Na kit! Diz caralho, se faz favor! Foda-se! One guy on the top! Eu vou, pronto, eu vou buscar o copo d'água, eu volto. Guys, Francisco, gonna, busquete, a copo d'água. Francisco, conas. Francisco, conas, busquete. Todo esse jogo está muito power. Olha, sou eu. Onde é que o pessoal está? Let's be sneaky, sneaky. Uau! Ah, toma, mano, foda-se, só veste-me isto assim, fica agora sem munição, uau!